vamos testar os resistorzinho. Já tá todos dois aqui, coleguinha, ó. O multímetro já tá na escala de 20K. Escala de 20K. Aqui é a luzinha, ó. A luzinha, coleguinha. A luzinha aqui do multímetro, que eu nunca acendo ela, né? Olha, coleguinha. Olha os coleguinha, um coleguinha que assiste meus vídeos, sabe? Ele disse mesmo assim: o coleguinha parece que não sabe medir resistor. Ele não tem. Coleguinha, tu tem habilidade com as ponteiras do multímetro? Porque tu só testa assim em cima do visor do multímetro, arranhando a tela do multímetro. Aí eu disse: rapaz, no próximo vídeo eu vou mostrar a você se eu tenho a habilidade de pegar no multímetro ou não. Olha, 2,14, é porque nunca dá 2,2. Esse aqui, olha, nada, coleguinha. Foi bem, coleguinha. Olha, eu vou mostrar agora como é que se testa assim, coleguinha, olha. Assim, ó, olha, coleguinha, olha. Nada. Soltei um, pego o outro, coleguinha. Olha, coleguinha, 2,14, olha. 45 anos, coleguinha. 45 anos testando resistor. Ah, mas resistor é fácil. É fácil? É fácil, né? Aí, 2,17, 2,14. Estão vendo aí, né? Pronto, então vamos testar um transistor, já que tá aí que é fácil, bora. Vamos agora testar um transistor C5802. Vamos ver se ele tem diodo interno ou não. Vamos ver se ele tem logo diodo interno. Bora. Aqui, ó. Nada. Com vermelho no coletor, nada. Olha que eu tô com as ponteiras aqui, gente. Olha, sem escorar em nada, olha. Vou inverter, olha lá. Opa. Preto no coletor. Vermelho no emissor. Não tem diodo interno esse transistor. Vermelho no coletor. Preto no emissor. Não tem. Agora vamos botar o vermelho na base e preto no emissor. Assim, coleguinha, olha. Olha. Aí tá indicando o diodo interno do próprio transistor. Do próprio transistor. E todo transistor é dois diodos, vocês sabem. Atua como se fosse dois diodos. Então, preto no coletor. Aí é o outro diodo. É dois diodos, hein? Olha. Pra um lado. Acusa. Dois diodos. Todo transistor comum é assim mesmo, que não tem diodo interno. Porque tem transistor que tem um diodo interno, ok? Agora, vamos colocar o preto no coletor. Preto na base, vermelho no coletor e vermelho no emissor. Ok, coleguinha? Olha. Nada. Está indicando que o transistor está bom. Olha, nada. Coletor. Pronto. Preto na base, vermelho no coletor. Nada. Preto na base, vermelho no emissor. Nada. Vamos ver se agora. Vermelho na base, preto no coletor. Transistor. Vermelho na base, preto no emissor. Olha. Agora vamos ver se tem diodo interno. Bora, coleguinha. Vermelho no emissor, preto no coletor. Nada. Invertendo. Preto no emissor, vermelho no coletor. Nada. Olha que eu não estou escorando aqui nada, gente. Olha. Estou escorando nada, né? Ok? Agora. Preto no emissor, vermelho na base. É vermelho na base, preto no emissor. Agora, coleguinha, vamos agora. Preto no coletor, vermelho na base. Olha. Estão vendo aí, né? Dá para ver, coleguinha. Agora vamos para o seguinte. Vamos ver se ele tem fuga. Bora, coleguinha. Botar em 200 mega. 200 mega. Você já sabe, né, que quando nos 200 mega, quando eu encosto minha ponteira, dá 0,01.3, ó. Quando eu encosto a ponteira, ó, é 0,01.3. Então aqui é um curto, hein, gente. Vamos começar aqui. Olha, preto na base, vermelho no coletor. Nada, coleguinha, nada. Olha, preto na base, vermelho no emissor. Nada. Ok? Fica muito difícil manusear, porque os terminais é muito comprido
e eu tenho que mudá-la assim, sabe? Fica difícil, né? Agora aqui, vermelho na base, preto no emissor, tá dando 1.5, gente, olha. Vamos ver agora, passo para coletor. É um diodo, hein, gente? Tem um diodo aí de alta resistência. Vamos baixar aqui. Bom, gente, o que importa aqui não é o valor do transistor mostrado no display do multímetro, entendeu? O importante aqui é vocês verem a habilidade de testar, ó. Olha. Ok? Olha. Tá dando aí um mega. Esse vídeo é para mostrar a habilidade em usar as ponteiras do multímetro. Não é o valor do transistor, se está em curso, está com fuga, nem nada. Mas não deixa de ser de grande importância vocês verificar se tem fuga no coletor dela. Entendeu? Porque aqui, se você botar preto no coletor, vermelho na base, tá dando 1.4. Agora, preto no coletor, vermelho no emissor. Ó, não dá nada. Aqui, porque eu tô medindo aqui o... Agora vamos inverter, colega. Olha, não dá nada. Com o vermelho no coletor, mesmo estando na escala de 200 mega, não é para dar nada, né? Então, nesse caso, o transistor não tem fuga. Olha. Entendesse? Olha. Agora, se você inverter, vai dar nos dois terminais, olha. Aqui na base, 1.4, e aqui também, ó. Só que aqui ele vai infinito, ó. Daqui para lá. Agora, por exemplo, se eu botar preto na base, vermelho no coletor, ó. É infinito, gente, olha. Preto na base, vermelho no emissor, infinito, ó. Aqui prova que não tem nenhuma fuga, gente, olha. Preto na base, vermelho no coletor, preto na base, vermelho no emissor, preto na base, vermelho no coletor, preto na base, vermelho no emissor, preto na base, vermelho no coletor, preto na base, vermelho no emissor, ok? Agora vamos medir com vermelho na base. Vermelho na base, preto no emissor, 1.5. Vermelho na base, preto no coletor, 1.4. Vermelho na base, preto no emissor, 1.5. Vermelho na base, preto no coletor, 1.4. Vermelho na base, preto no coletor. Vermelho na base, vermelho na base, preto no emissor. Vermelho na base, preto no coletor. Vermelho na base, preto no emissor. Vermelho na base, preto no emissor, no coletor. Preto na base, vermelho no emissor, infinito. Preto na base, vermelho no coletor, infinito. Ok? Agora vamos. Aqui é para ver se tem fuga, gente. Olha, vamos bem devagarinho agora. Preto na base, vermelho no coletor, é infinito, não tem fuga. Você vê, colega, que até nos dedos aqui, olha, ponteiro, até nos dedos, olha, vai embora, 1.9, olha. Estão vendo aí? Na escala 200 mega, como é sensível? Olha, coleguinha, olha. Olha, 1.7, quase. Entendeu? É quase como se eu botar essa ponteira, olha, 1.3. Olha, 1.9. Para você ver, dá um mega 9. Agora, vamos lá. Preto na base, vermelho no coletor. Nadinha, coleguinha, olha. Não tem fuga. Não tem fuga. Mais uma vez, eu vou dizer para vocês. E esse é o multímetro de testar transistor. Não vá nessa onda de testar com analógico, não. Que vocês estão dando burro em ponta de faca, rapaz. Se ele tiver uma fugazinha pequena, vocês não vão tirar o defeito do televisor. Certo? Vamos procurar no televisor todinho agora aqui. Vermelho na base, preto no coletor. 1.4. Aí tá certo, é a condução do diodo que tá dentro. Quando o diodo conduz só para um lado. Vermelho na base, preto no emissor. Vermelho na base, preto no emissor. 1.5. É a condução do diodo normalmente, como deve ser. Ok? Agora, se você botar o vermelho no coletor, o preto no emissor, ó, também não vai dar nada. Vermelho no coletor, preto na base, também nada, coleguinha. É sinal que não tem fuga, olha. Não tem fuga, olha. Com o vermelho no coletor. Nem pra cá, pro emissor, nem pra base. Ok? Olha, coleguinha. Agora vamos pro vermelho na base. Vermelho na base, aí vai dar a condução do diodo interno. Ok? Olha, de um lado para outro. Ó. Tanto no coletor como no emissor. Ó. O vermelho na base. Tá vendo? Ó? Agora, se você botar preto na base, olha como é que vai ser agora. Repara só, coleguinha.
Preto na base, vermelho no emissor. Olha, nada, coleguinha, nada. Preto na base, vermelho no coletor. Olha, coleguinha, olha, nada. Volta o vídeo, coleguinha, volta o vídeo, volta o vídeo. Ah, coleguinha, ah. Aí eu também fazia com transistor dando assim, é bom demais de usar as ponteiras. Agora, eu duvido tu fazer com pequenininho. Quem? Eu? Olha se eu não faço. Vou pegar um transistor que tá bom. É a caixinha aqui, coleguinha, é a caixinha. Vamos tirar um transistor aqui que tá bom. Eu acho que tá bom, né? Que é usado, ninguém sabe. Vamos ver. Conversa é essa aqui. Conversa é essa, coleguinha. Deixa de presepada, meu irmão. Só que agora, a base é essa daqui, ó. Essa que tá tortinha, que eu botei tortinha pra vocês verem aí, ó. Pra vocês entenderem melhor. Entendeu, coleguinha? Olha só, coleguinha. Olha a habilidade. Olha. Preto no coletor. Preto no emissor. Preto na base. Preto no coletor. Preto no emissor. Preto no coletor. Preto na base. Olha, coleguinha. Não tô escolando nada, não. Preto na base. Preto no emissor. Preto no coletor. Dá pra você ver daí? Dá. Preto no emissor. Preto na base. Preto no coletor. Preto no emissor. Preto na base. Olha, coleguinha. Preto no emissor, preto no coletor, preto na base. Olha, coleguinha, soltinho. Agora vamos começar a medir. Preto no, na base, vermelho no coletor. Nada. Preto na base, vermelho no emissor. Nada. Preto na base, vermelho no coletor. Nada. E nada, coleguinha. Vermelho na base, preto no emissor. Aí aqui já vai dar a condução do diodo interno, é 1.6. Vermelho na base, preto no coletor. Olha, coleguinha, olha. 1.6 também, ó. Vamos abrir mais perninha, bora pra vocês verem melhor. Pra vocês verem melhor, coleguinha. Fica melhor pra vocês verem. Olha, assim, pronto, agora ficou. Não é porque é transistor dano que eu sei fazer, não. Esse pequenininho aqui é gostoso, olha. Ei, agora vamos começar. Vermelho na base, preto no emissor, 1.6. Vermelho na base, preto no coletor. Olha, coleguinha, olha, 1.6. Já empendei, foi a perna aqui do bicho, vai terminar é torando, coleguinha. Porque eu tô filmando. Vermelho na base, preto no coletor, 1.6. Vermelho na base, preto no emissor, 1.6. Vermelho na base, preto no coletor, 1.6. Vermelho na base, preto no coletor. Emissor e coletor, com vermelho no coletor. Aí vai infinito, vai devagarinho e dá infinito, né? Agora, vermelho no emissor, preto no coletor. Olha, coleguinha, infinito. Porque às vezes a ponteira bate, que é muito sensível, essa de 200 mega, viu? 200 mega. Preto no coletor, vermelho no emissor. Olha, infinito, invertendo. Olha, coleguinha. Aí, invertendo, ele vai aumentando até dar infinito, ó. Mas ele tem uma certa resistênciazinha quando você bota o preto no emissor. Mas o importante aqui não é saber se o transistor tá queimado, não, hein, gente. É só a demonstração. Só a demonstração de como eu manuseio aqui, da minha habilidade. É só a demonstração da minha habilidade com as ponteiras, para vocês aprenderem aí, ó. Olha, coleguinha, tá vendo? Esse transistor aqui tá novo, zerado, não tem fuga de qualidade nenhuma. Tá novo. Porque na polarização inversa ele não tá dando fuga nenhuma. Agora, preto na base, vermelho no coletor. Olha, nada. Prova que não tem fuga nenhuma. Preto na base, vermelho no emissor. Também não tem fuga nenhuma. Vermelho na base, preto no emissor. Aí dá 1.6. Vermelho na base, preto no coletor, coleguinha. Olha, 1.6, coleguinha. Deu pra ver aí? Pronto. Esse vídeo é o vídeo número 1 de uma série de vídeos que eu irei fazer pequenininho, com demonstrações de habilidade do multímetro, da ponteirinha do multímetro, rapaz. Certo? Pra vocês aí, vou fazer isso. Hoje foi com dois transistores, um de saída horizontal e um bipolar pequenininho de uso geral. Eu não vou aqui demonstrar se o transistor tá bom ou ruim, apenas tô demonstrando como ver se ele tem fuga somente. Mas nos próximos vídeos nós faremos umas análises mais detalhadas. Por quê?
eu não vou fazer, porque tem vários transistores diferentes um do outro, gente. Tem transistor que tem um resistor de um valor interno, tem outros que tem diodo, outros não tem. Então não adianta eu fazer como testar um transistor desse de saída horizontal aqui, porque quando vocês forem testar um diferente, vai dar errado o teste. Então eu estou aqui demonstrando só a minha habilidade com as ponteiras do multímetro, ok? E já demonstrei aqui com dois transistores, um de saída horizontal e um bipolar pequenininho, do tamanho de uma pulgazinha. Vocês fiquem com Deus e até o próximo vídeo, coleguinha, que eu vou mostrar a habilidade aí com outros componentes, ok? Tchau, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Coleguinha, tu já clica lá. Já clica lá, tá? Já deu like no vídeo. Tu gostou da aula? Gostou? Gostou? Já foi lá, já? Já? Beleza, coleguinha. Beleza de Creuza. Esqueça não, coleguinha. Próxima aula vai ser boa, melhor do que essa.